Meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido. Hoje nós vamos fazer uma surpresa para Carol. É isso mesmo, não vai ser uma trollagem, e sim uma surpresa. Eu sei que ela vai amar e vocês também. Eu acho que a única pessoa que não vai amar muito esse vídeo vai ser eu, né, gente? Porque, afinal de contas, eu vou gastar um dinheiro nesse vídeo, né? Então, antes da gente começar esse vídeo, já vai deixando muito like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações. Bom, a Carol não sabe que vai ter esse vídeo. Eu vou comunicar pra ela agora junto com vocês. Então, vamos lá comigo no quarto da Carol. Vamos lá, vamos ver o que a Carol tá fazendo. Vamos ver se esse quarto tá arrumado. Oi! Vamos gravar? Uhum. Eu quero fazer uma proposta pra você. Um vídeo, tudo que você conseguir colocar no carrinho, eu vou comprar online. Mesmo? Tipo, tudo, assim? Bom, calma aí, né? Também não é assim. Qualquer preço, qualquer coisa. Sim, mas você vai ter que escolher... A gente vai sortear a loja e sortear o tempo também, que você vai ter pra comprar. O que você acha? Ai, que medo. Tá, aham, aham. Topa? Topo. Sério? Sério, né? Então, eu vi esse vídeo lá com a Rafa fez com a Ju, e eu achei muito legal. Ai, mãe, quero e aí eu agora. Falei, eu vou fazer com a Carol também. Quero. Cadê? Ah, quer fazer lá na sala? Pode ser aqui. Aqui mesmo? Pode ser, tá preparada? Não tá bagunçado, não? Não sei, né? Ai, meu Deus. Aqui está, pode procurar a roleta aí. E olha as lojas que eu coloquei. Gente, a Carol tá de pijama ainda. Temos Imaginário, Mercado Livre, Gold Case, Americanas, Fast, Havaiana, Easy Slime, Nike, Pandora, Vivar, Imaginário. Meu Deus, hein? Eu quero a Pandora, o Mercado Livre, a Gold Case e a Fast pra comprar um celular. Que isso? Pra que um celular novo? Assim, os segundos contam quando? Quando eu entrar no site? Tipo, entrei no site, contou. Isso, é. Então, tipo, no Google não vale. Tô aqui e não vai contar. Não, tá. Acho que não, né? Então, vou girar aqui? Isso. Eu vou poder girar quantas vezes? Então, você vai poder girar 5 vezes. Só 5. 5 presentes. Ou mais, se eu for mais esperta. Posso? 1, 2, 3 e... Ai, Jesus, ai, Jesus. Ai, meu Deus. Por favor, Mercado Livre, Mercado Livre, Mercado Livre. Nike. Meu Deus, o que você vai comprar? Eu não faço a mínima ideia do que eu quero comprar na Nike. Agora vamos para o meu tempo. Nossa, gente, tô muito animada com esse vídeo. Ai, ai. Gente, 45 é muito. Mas, mãe, não vai ser muito porque eu não faço a mínima ideia. Eu nunca pensei no que eu quero da Nike. Eu não quero nada nesse exato momento. Não pensei em nada. Então entra aí. Eu tenho uma coisa que eu queria. O quê? Fala. Máscara eu queria. Ah, eu não tinha pensado. Então vou colocar aqui. Deixa eu já entrar aqui, Nike. Então, iniciou. Vai, Carol! Ah! Ai, meu Deus! 38, 37. Ué! Ué, cadê a máscara? Não tem máscara! Mas pega o que você quiser! Escolhe outra coisa, Carol. O que você quiser. Ai, não. Mãe, eu não sei o que eu quero, mãe. 25, boné. 25. Ai. Você não usa boné, Carol? Aqui, esse... Que você que é não esse usa boné, Carolina. O chapéu! Eu gostei desse cara, chapéu. Cadê? Não. 7. Não! 6, 5. Ai, meu Deus. Vai. 1, acabou. Não foi? Não. Não tem o meu tamanho do chapéu. Só tem o chapéu GGG. Minha cabeça é pequena. Cadê? Só tem GGG? Que isso aqui, gente? Só tem GGG. Tá bom, Carol, então vamos pro próximo. Vamos ver se você vai ter mais sorte. Mãe, eu preciso comprar alguma coisa, não é possível. É porque eu não tinha ideia do que comprar. Então vamos lá, mãe. Roda de novo. Ai, eu tô nervosa. Se cair a mesma, a gente roda de novo, né? Mercado Livre, não. O que você quer tanto no Mercado Livre, minha filha? Na Fast? Havaiana é mais barato. Havaiana? Eu tenho... Um minuto! Tem 60 segundos.
Vai, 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 vai. No, ó, ó, ó. Meu Deus. 50 segundos. Você já sabe o que você vai comprar? Chinelo, né? Ué, mas tem outras coisas. Ó, vou iniciar, hein? Foi! Rasteirinha, vamos ver. Valeu! Aqui, a internet tá... Não, ah, não gostei. Não, como que entra? Eu não entrei. Não. Desce, como que desce isso aqui? Mãe! 26! Essa aí é coloridinha, Carol. Essa aqui, quero essa, quero essa. Essa tá linda. Cadê? Como que compra, mãe? 36, escolhe o número. Compra. 36. Comprei! Comprou? Paguei. É, tá no carrinho. Cadê? Aqui, 9, aqui. Meu Deus, R$42. Foi. Você ainda tinha 3 segundos pra comprar mais coisa. Ai, pelo menos eu consegui uma coisa. Aqui, tá no carrinho, ó, pagar. Já tá pra pagar, só que não dá pra pagar porque eu não sei pagar. Tá. Ai, que linda, eu nem vi ela direito, nem vi a cor, só cliquei. Deixa eu ver. Você escolheu o número certo? Aham, uhum, 35, 36. Então, você já ganhou uma havaiana. Gente, que cara, R$42. Pois é, gente. Mas vamos lá, pra próxima. Mãe, eu preciso do Mercado Livre, mãe. Aí, no, se eu conseguir o Mercado Livre, você vai receber uma facada. Meu Deus, tô com medo desse Mercado Livre, hein? Bom, gente, cheguei aqui mais próximo do espelho pra vocês conseguirem ver a minha cara quando a minha mãe estiver filmando o computador. Então, vamos lá rodar. Eu tô nervosa. Vai. Go Case ou Mercado Livre? Mercado Livre. O que você quer no Mercado Livre, minha filha? Fica. Não. Fica. Go Case. Americana! O que eu vou comprar na Americana, mãe? Não sei. Eu não tenho o que comprar na Americana. Já sei que eu vou comprar na Americana. Vamos ver o meu tempo, né, gente? Preciso de bastante tempo. Gira. 10 segundos. Ai, 10 segundos é muito bom. 20! Mãe, eu não consigo comprar em 20. Vai, Carolina, bom, você tem 20 segundos pra fazer a festa na loja Americana. Nossa, eu vou fazer a festa, né? Gente, o bom é que a Americana tem tudo, entendeu? Porém, o problema da Americana é que é muito caro o frete. Valendo! Vai, Carol! Mãe, a internet! Não quero isso. O quê? Cancela. Maquiagem. Tela, vai, tela! Acabou. Foi muito pouco, não deu tempo nem de você pensar. Eu ia comprar mais tela, a minha acabou. Ah, era isso aqui que ela tava gritando, tela. Eu pensei que você queria que voltasse pra outra tela. Pra tela inicial. Vai, mãe, vem, mãe, por favor, me ajuda. Gente, eu não é Mercado tô... Livre, Mercado Livre, Mercado Livre. Nike já foi. Easy Slime! Ai! Bom, não foi Mercado Livre, mas vamos lá, produto de slime. Só falta eu não consegui comprar nem da Easy Slime, né? Vai ser uma sacanagem. Já estamos aqui no site da Easy Slime e vamos agora ver quantos segundos. 60! 60! 30! Quanto? 20 de novo! Mãe! Vai! Kit, faça slime. Valendo! Pode ser esse aqui. É, aham. Como é? Comprei. Já botou no carrinho? Botei! 8. Mas eu posso comprar mais, não posso? Pode. Aqui, neon. Comprei. Não, meu Deus! Acabou! Acabou, chega! Comprei 2 kits. Meu Deus! R$164. Ah, não, Carol. Meu Deus! Vai, Carol, roda a roleta. É a última, né? Mercado Livre. Vai, mãe. Comigo, mãe. Não. Fica. Go Case, Carol. Mãe, eu posso comprar na Go Case e depois você me dá mais uma chance. Tá, Lô, vai. Ai. Você tava chorando?
É que você me deu mais uma chance. Eu ainda tenho chance de pegar o Mercado Livre. 10, 10, 10, 10, 10. 60. Não. Não vai comprar nada. Pelo menos uma eu tenho que comprar. Então vamos lá, gente. Iniciou. 20 segundos, Carolina! Vai, Carol! Vai, Carol! Não vai comprar pro celular errado, não, hein? 12! 10! Esse não é o teu celular! Não! Não! Não é! Você comprou a capa errada? Eu peguei pro 11. Ô, mãe. Deixa eu ver. Vai, vai. 11? Quem tem 11 em casa? 11 pro Max. É o teu irmão que é o 11. Não é teu irmão? Não tem ninguém com 11. Não, do teu irmão é qual? 11? É o XS Max do meu irmão. O teu não é 11? O meu 11 pro Max. Então vai, Carol, pode, vai, troca aí e compra, vai. Posso? Vai, vai só trocar, né, o modelo, é isso? É, só vou pegar o mesmo modelo que eu botei no carrinho, que foi essa, só que eu só vou adicionar ele no 11 Pro Max. É, porque eu não vou pagar uma coisa que não vai dar no seu celular, né, gente? Uhum. Então eu vou Pronto. Deixar ela trocar. Bom, galera, só falta vir Mercado Livre e 10 segundos, aí cerca tudo. Mercado Livre, Mercado Livre, Havaiana já foi, então vou rodar de novo. Rodar de novo, né, gente? Porque Gold Case já foi, não pode ir repetido. Vai, agora Meu vai. Meu Deus, não vai. Acredito. Vai. Fica, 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 fica! Meu Deus, Carol, você tem muita sorte. É hoje. Agora, mãe, o tempo, mãe. O tempo me preocupa. Meu Deus! 60, 60, por favor. Não, Carolina, 60. Não sei o que você vai comprar. 60. É quanto que você quer? Um minuto! Já estamos aqui. Peraí. Ai, gente, agora é eu que tô com medo. Um, dois, três e... Valendo, cara, um minuto! Será que a Carol quer, gente? Não. O que é? O que é? Fala o que é? Cadê? Mas fala pra todo mundo! É um álbum de BTS, mas não é esse. Não tem. Não tem. Ai, coitadinha, eu tô ficando com dó. Eu escrevi até errado o negócio. Qual é o álbum? Esse. 300 reais? Tá maluco? Olá, eu entrei, mãe. É porque eu não tô com conta. Eu coloquei no carrinho. Colocou no carrinho? Coloquei. Não, aonde tá no carrinho? É porque eu não tinha conta, né, mãe? Sou novo. Você é nova, você não pode comprar. Posso. Cadê o negócio? Colocou no carrinho? Eu cliquei em colocar, só que eu preciso colocar a conta. É por isso que não foi. Mas comprei. Isso aqui? Carolina, 300 reais, Carol? Sim. Ai. Aqui, parou agora. Ainda tinha mais tempo. Você podia ter comprado mais coisa. Gente. I can make it right. Sorte que eu não comprei esse aqui, ó. Tá doida. Mãe. Então, não vou fazer não, Carolina. É muito caro. Não? 300 reais. Ai, mãe. É o desafio. Pra que eu fui te dar outra chance, Carol? Então tá, valeu. Então, galera... Quando eu ganhar todos os meus presentes, eu vou mostrando pra vocês nos stories. Então não esquece de me seguir. A gente pode fazer um vídeo. Ah, os meus presentes? É. Tá bom, então a gente faz um vídeo mostrando pra vocês. Vamos chegar tudo aqui. O que você acha? Não sei. Vocês veem lá no Instagram, mas de qualquer forma, eu mostro pra vocês no Instagram se eu não for fazer vídeo. Então, diário da Carol 05. Tô até emocionada aqui. Então, mãe, pode ir aqui Deixa comprar muito tudo. Like aí, gente. Coloquei tudo gente, no carrinho aqui pra você. Ai, tá bom? Deus. Linda. Bom, galera, foi esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Clique em gostei aqui embaixo e se inscreva no canal. Beijão! Revanche! Eu quero revanche! Não, não, não.